Sérgio Bonito, clube design litoral paulista. Hoje um dia de comemoração, comemorar um ano de 2023, início, a expectativa boa para 2024, não foi? Esse ano de 2023 começou assustando, né, gente, né? Mudança de governo, mudança de ideologia, então todo mundo ficou muito receoso. O primeiro semestre foi um pouco mais tenso, no segundo semestre as coisas começaram a se encaixar e a previsão, graças a Deus, para o próximo ano são as melhores possíveis. Isso é legal porque é claro que toda transformação, toda mudança tem como vai ser, o que vai acontecer. Agora a gente mais ou menos tem um panorama, mas eu diria que o mercado do universo Arte Deco não parou nunca, né? Não, no meio da pandemia, cresceu. Isso é muito interessante para a gente compartilhar também com quem talvez tenha ficado assustado com isso. As pessoas continuam apostando na casa, apostando no conforto, querendo bem-estar. Acho que na pandemia, o nosso segmento cresceu muito. As pessoas estavam dentro de casa, acabavam mexendo na casa, inevitavelmente. Depois da pandemia, lógico que a gente tem a concorrência, não só dos concorrentes nossos, mas da viagem, da pessoa que vai gastar o dinheiro dela na casa ali, às vezes opta por fazer uma viagem ou por trocar de carro, então isso aconteceu. Mas a pandemia deixou uma marca que é a importância do lar, né? De você ter um lugar muito especial. Tanto que era uma tendência de mercado fazerem muitos apartamentos pequenos, da pandemia já começou a se... Um pouco maior. Um pouco maior, que as pessoas estão ficando mais em casa, aprenderam a trabalhar mais em casa também, então isso trouxe uma mudança significativa. A Baixada mesmo vem recebendo muito morador de São Paulo, que continuam trabalhando lá, mas fazem uma parte em home office. Então, hoje a pessoa que compra imóvel na Baixada já não é um segundo imóvel, aquele que ele larga lá de qualquer jeito. Não, já é aquele onde ele quer passar a maior parte do tempo dele. E que bom que as pessoas passaram a investir, né? Mesmo assim, o seu segundo imóvel, antigamente o pessoal trazia coisa velha, né? Isso. Não tem mais isso. Infelizmente, as pessoas já entenderam que mesmo essa segunda casa tem que ser uma casa bacana, um lugar legal para receber, um lugar legal para você estar com a família e compartilhar bons momentos, né? E, na verdade, criar boas memórias. Né? Porque a casa tem muito isso, né? A gente conseguir criar boas memórias. E eu sei que o Clube Zé tem uma preocupação grande em fazer isso. Recentemente, a gente já compartilhou com o nosso público um documentário que falou justamente sobre o morar, o habitar, esse interpretar, esse rever um pouco a nossa maneira de olhar para o estilo de vida, a maneira como a gente encara ou enxerga a cidade, a casa. Acho que todo mundo passou a ter um pouco uma consciência maior sobre isso, né? Valorizou mais. E aí o nosso mercado, felizmente, é beneficiado por essa valorização, né? A pessoa trata melhor onde vive, onde permanece, onde trabalha. Ela quer também trabalhar em casa, mas num lugarzinho especial, quer receber. Então o nosso mercado até que saiu melhor da pandemia, vamos dizer assim.
Eu sinto que é uma preocupação grande do clube com relação a conteúdo, a trazer conteúdos importantes. A gente vai compartilhar com o público muito conteúdo bacana dos profissionais, das lojas também, mas eu sei que vocês estão sempre preparando coisa boa. Tem como dar algum spoiler pra gente? Olha, a gente faz reuniões sempre no final de ano e começo de ano para definir as premiações, né? Então, esse ano tem novidades com profissionais jovens, né? Que acho que é uma coisa bacana, pessoal recém-formado, que está entrando na carreira, estão estudando de receber essas pessoas já e está levando elas para esse universo de informação. Os eventos todos que a gente está acostumado a fazer, os cursos, né? A gente não chama de viagem, né? São cursos internacionais e nacionais. Então a gente sempre tem o nosso yearbook, né? Que é o nosso anuário aí. A gente está até mudando de nome, vamos fazer um outro formato. Então o clube já completou 13 anos agora, estamos indo para o 14º ano. É muito difícil manter por tanto tempo um grupo unido, né? Então existe sempre entradas e saídas nesses 14 anos, mas hoje estamos com mais de 30 empresas participando do clube. Vamos continuar por um bom tempo aí. Expectativa é para o pessoal acompanhar. Tem muito conteúdo bacana que a gente vai compartilhar aí no decorrer dos meses. E certamente ampliar, sim, a nossa visão sobre esse nosso universo de acordo. Então, sim, beleza, de coisas boas, né? Exato. E a gente adora. É isso que a gente faz. Vamos lá. Obrigado. 2024 é com toda energia. Vamos lá. O melhor ano, cada vez mais. Eu sou a Salma Rain, da Trend. E estamos aqui nesse evento maravilhoso do clube, justamente para agradecer aos clientes e colaboradores por toda a confiança a nós depositada ao longo desse ano agora de 2023. Né, Fauzi? Sim. Eu sou Fauzi Rain, diretor da Trend, do Grupo Novo Mapuche. É com muita alegria e satisfação que a gente recebe nossos colegas e empresários nessa noite para comemorar esse 2023. Que a gente conseguiu superar todos os desafios, conseguiu trazer eventos para o clube, conseguimos juntar os profissionais e também tá criando conosco todos os projetos dos seus clientes. Sim. E espero que o ano de 2024, vocês que não nos conhecem, venham nos conhecer. A gente tem uma estrutura toda ela montada e bastante dedicação para que o projeto do seu cliente seja o mais lindo de todos. A gente deseja para 2024 com muita alegria, paz, saúde. E é isso aí. Também quero agradecer e desejar um 2024 repleto de realizações, sucesso e que seja um ano de paz e alegria. Amém. Olá, sou Leonardo Bonito, da Mais Bonito Construções. Estou aqui hoje nessa festa de encerramento do ano de 2023 com os demais lojistas do Clube Design. Sempre um prazer estar aqui com eles. São os melhores lojistas da nossa região, sempre muito competentes e trabalhar com eles facilita muito o nosso dia a dia. Como vocês sabem, a Mais Bonito Construções atua nesse ramo de reformas de alto padrão e trabalhar com profissionais de qualidade sempre nos ajuda. E ano de 2023 foi um ano muito desafiador, né? Mas um ano de muitas conquistas. Eu tenho certeza que 2024 vai ser um ano muito melhor, um ano próspero para todos nós. Também convido vocês a conhecer mais sobre a nossa mão de obra. Vai ser um prazer trabalhar com vocês esse ano de 2024. Milene Dadalt, sou da Amarel Santos. Estamos aqui celebrando o ano de 2023, junto com os demais lojistas do Design. Muito, muito obrigada, né, profissionais que acreditaram no nosso trabalho, tanto da Amarel Santos como as outras lojas associadas. Obrigada pelo resultado de 2023.
E você que não conhece a Amarel Santos, estamos de portas abertas esperando. Azevedo Sodré, número 6. Até mais. Boa noite, pessoal. Leonardo Ávila. Rodrigo Ávila, tudo bem? Nós fazemos parte da Ávila Ambientes Pensados e estamos aqui na confraternização do clube. Mais um ano que se passou, queremos agradecer todas as nossas parcerias, amigos, parceiros, companheiros, consultores, a todo mundo. E muito obrigado. E quem não conhece ainda a Ávila e quer conhecer, só entrar em contato, será um prazer recebê-los. É isso aí, pessoal. Venha nos conhecer. Feliz ano novo para você. Boas festas, pessoal. Um grande abraço. Bem, eu sou a Nárida da Estilo e Classe, School de Design. E hoje estamos aqui numa confraternização entre parceiros e lojistas do Clube Design. E gostaria de agradecer aqui toda a parceria ao longo desses anos. E espero que todos tenhamos um ótimo fim de ano. Boas festas a todos e próspero ano novo! Adriana Zucchini, de Casa Móveis. Adriana, a de casa sempre criando movimentos, criando sempre uma atmosfera diferente para os profissionais, mas também focada no consumidor final, as pessoas que visitam a loja. Claro, sempre. E 2023, sempre um movimento incrível. Ah, foi muito bom esse ano, sabe? Eu não tenho aqui... Foi um ano com muitas barreiras, dificuldades, né? Tanto no cenário macro, né? Visão sobre a economia, mas no sentido geral, eu acho que quem trabalha tem resultado, então é sobre isso e é tudo sobre isso, né? Vamos trabalhar e ter resultados. Olha, eu sempre ouvi dizer uma máxima, né? Sempre tem alguém vendendo lenços. É, para quem está chorando. Então, quem cria movimentos, quem na verdade tem o foco no seu cliente, tem seus objetivos, naturalmente, e as empresas acabam sendo muito responsáveis por fazer esse movimento acontecer. Eu sei que a de casa está sempre com esse empenho. Recentemente teve um evento bastante interessante, que o pessoal só fala disso. Nossa, foi muito gostoso, muito leve, muito sutil. Aliás, a gente vem de um ano muito próspero, sabe, de leveza, onde... Obviamente, a gente está passando, o mundo está passando por uma situação muito, diria assim, dificultosa, né, para todos, né? Todos nós estamos numa situação muito vulnerável, de muita vulnerabilidade. É a economia, é o tempo, é o que a gente está fazendo com o planeta Terra. Então, cada vez isso mais traz a gente para nós mesmos e eu acho que é momento da gente se resguardar, é momento da gente manter a nossa espiritualidade à tona, é momento da gente estar conectado com outras pessoas que também compactuam com as nossas ideias e as que não compactuam, que a gente possa ajudá-las. E eu acho que é isso, sabe? A gente precisa se unir de uma maneira em que não haja confrontos, né? É isso que eu entendo como um futuro muito próximo para nós. 2024 venha com muitas boas conexões. Ah, com muita alegria, com muito amor, né? Com saúde, com o coração das pessoas muito em paz. É isso que eu desejo. É isso aí. Adriana Zucchini, aqui para o nosso caso Estilo Design. Cuidado.
Olá pessoal, eu sou a Cristiane da Dimari, eu venho aqui falar sobre o Clube Design. A Dimari está, nesse ano começou com o clube e está sendo super interessante, super bacana. A gente está tendo um movimento muito grande na loja dos arquitetos, dos profissionais, dos parceiros. Então eu quero estar aqui convidando vocês para poder conhecer um pouco mais o clube, conhecer a Dimari também, que está com um showroom bem interessante. Desejar para vocês um feliz ano novo. Olá a todos, sou o Renan, da Comercial Arco-Íris Materiais para Construção e Arco Decor Pisos e Revestimentos. Queria parabenizar a todos pelo ano, pelos parceiros que conheceram a loja, que foram lá, que compraram, que dedicaram seu tempo minimamente a nos prestigiar. Espero que ano que vem a gente continue com bastante sucesso, que seja um ano mais próspero, que esse ano foi bem desafiador em vários aspectos, políticos, nacionais, internacionais. E é isso aí, muito sucesso, muita paz e saúde para o ano que está chegando. Eu sou o Rafael da Porta Nobre, nós somos especializados em portas e todos os acessórios, né, serviços de instalação. Queria agradecer aos clientes, aos parceiros pelo ano que passou, inclusive aos parceiros de clube, né, Renan? E desejar um ano novo muito próspero, com bastante negócios e muita união para todos. E por favor, quando puderem, venham visitar nós dois, né? Nós dois. Estamos lá esperando vocês nas nossas lojas. Os dois se complementam. Valeu. Boa noite, eu sou o Rubens da Ambienta Mobile, Jorge da Ambienta Planejados. A gente está aqui nesse evento muito bacana do Clube Design para agradecer você, profissional, que nos prestigiou durante esse ano. Quem não conhece a nossa loja está super convidado lá na Praia Grande, na rua São Bernardo, número 52. Será bem-vindo. Estão todos convidados. Um ano novo, cheio de prosperidade, saúde e muitos projetos. É um fim de ano, né? É, corrido. Então, tá naquela hora daquele... Na hora daquele balanço, é, né? Que a gente não quer olhar porque, às vezes, né, o outro ano foi melhor e tal. Mas a esperança continua. Com certeza. Então, eu, por exemplo, estou encerrando. Amanhã é o último dia meu. Nós vamos voltar no dia 8 de janeiro. E aproveito para as férias coletivas. E aí começam as ideias. É a ideia do final do ano. O que, que a gente vai fazer? O que, que vão planejar? E você? A gente está finalizando agora também os trabalhos de parte de instalação, né? A parte comercial a gente para agora dia 23 e volta no dia 3 de janeiro. A gente já vai terminando esse ano e pensando como fazer melhor no ano que vem, né? Mas você ainda é novo, né? Ah, a família é que é. A família é antiga, né? Ah, é. A gente já está há bastante tempo nisso, né? No mercado de Santos com o Clube Design é recente. É recente, né? E mesmo assim foram ótimas ações, né? Como eu falei, já foram ótimas ações nesses últimos 6 meses e 2024 tende a ser igual ou melhor, né? Isso aí. Eu acho que deve melhorar. Inclusive notícias econômicas hoje, algumas coisas sendo aprovadas, né? Que custaram para ser aprovadas, estão sendo aprovadas. É aquela esperança que nos move, né? Espero que dê tudo certo. Isso aí. I have a dream that one day
This nation will rise up and live out the true meaning of its creed. I am those 66 million girls who are deprived of education. I'm not a lone voice. I am many. Gain independence. We must prove worthy of it. If you live each day as if it was your last, someday you'll most certainly be right.